você, pense na vida caminhando. Qual é a sua direção? O que te faz feliz, mesmo não vendo além das suas intenções? Em busca de respostas pra entender que esse amor te alcançou. Um novo horizonte então vai ver. No que vou te falar, nos seus olhos eu vejo que sua alma clama à procura de um lugar onde possa descansar e refletir pra recomeçar. Você pense na vida caminhando, qual é a sua direção? O que te faz feliz, mesmo não vendo além das suas intenções? Em busca de respostas pra entender esse amor te alcançou. Um novo horizonte então vai ver. Se acreditar no que vou te falar, nos seus olhos eu vejo que sua alma clama à procura de um lugar onde possa descansar e refletir pra recomeçar. Nos seus olhos eu vejo que sua alma clama à procura de um lugar. Esse lugar é o nome de Jesus. Esse lugar é o nome de Jesus. Esse lugar é o nome de Jesus. Esse lugar é o nome de Jesus.